Queridos, está virando uma tara, essa frescura, vou ser bem sincero com vocês aqui, bem realista, de BTV versus STV, STV1 versus marca X, ST, STV2 versus btB versus Red 3, Red 2, Red 1. É, palavras ridículas. Que eu conheço vários tipos de sistema que vocês possam imaginar P2P, P2bras, é, Streaming, URL, tudo Graças a Deus aqui é, Não defendo marcas, mas trabalho com a realidade Aqui no meu canal vocês podem ver que em nenhum momento Aqui nesse canal Desculpa eu dizer, mas dá raiva velho Aqui nesse canal Eu só não vou dizer aqui palavrão com esse canal meu Porque ele não tem nada a ver com isso mas o que eu fico vendo nas merdas do canal dos outros, que às vezes eu assisto aqui que passa aleatoriamente, de tanto às vezes pesquisa sobre marcas e tal, é a forma que falam sobre coisas que é totalmente mentirosa. E eu vou aqui falar para vocês a verdade. Qualidade de imagem sobre a STV2 versus BTV. Qualidade de imagem é mil vezes melhor do que a BTV. Olha, o Wi-Fi 6, ele é a tecnologia do momento. Tudo isso eu vou responder para vocês. Qualidade e Wi-Fi. Eu nunca vi um aparelho melhor do que esse. Mas sabe o que, é que eu acho mais incrível, melhor do que tudo isso? É a loja parceira que está embaixo. Engraçado que está o link da loja para tu comprar, cara... É claro que tu vai vendo uma falácia dessa, gente dizendo que tem prioridade. Olha, galera, propriedades de falar não significa que tem conhecimento técnico, tá? Tem pessoas que nem assistem às vezes. Às vezes fala isso aí, você não está acompanhando todos os santos dias para realmente saber se essa pessoa realmente diz que está assistindo todos os dias. Porque se o cara que assiste todo dia, ele não vive, ele vegeta. Isso para começar. É como eu digo para vocês aqui. Eu não, às vezes eu nem tenho tempo de assistir. Às vezes eu deixo a tela ali e estou jogando videogame. Eu não vivo assistindo o tempo todo televisão, não. Então, assim. A STV lá está no mercado. Beleza. Não tô contra a marca. Mas a proporção que está se, tá se tornando está igual o IPSAT. Era maravilhosamente bem. Depois vocês se lascaram com um o golpe. Entendeu? Então, assim. O que eu estou vendo é, vamos falar aqui, qualidade de imagem. Cara, eu conheço IPTVs que tem a qualidade de imagem desse satélite aqui. Não tem, não, não tem mais nem menos. Não tem mais nem menos. Não tem mais nem menos. E a STV não tem essa qualidade, não. Tá? A STV não tem essa qualidade, não. Porque eu peguei uma, uma captura dela aqui enviada por placa para mim e não tem, nem chega os pés dessa qualidade aqui. E eu conheço pessoas que têm e vendem IPTV mensal. E tem essa qualidade. Que nem marca tem, nem ela nem BTV nem cara nenhum tem. Entendeu? Então, vamos falar aqui a respeito do da propriedade da internet. Cara, tu tem aí na tua casa às vezes roteadores de 2.4 GHz e funciona perfeito. Perfeito. Porque o problema, tu pode ter uma internet aí de 10G, se tua internet for ruim, ele vai travar. Não tem esse negócio, parceiro? Não tem isso. Pode ser 4G, é, pode ser 5G, 2.4, 5G, 6G. Se tua internet for uma merda, vai travar. Ah não, mas o sistema é P2P, é mesmo? Quando travar, quero ver o que, é que eles vão falar. Não, eu quero saber quando travar, o que é que eles vão falar. Porque P2P ele é impecável. E P2P, eu só realmente me garanto em torrent, aí eu digo que realmente ali vale a pena em questão de tecnologias P2P e arquivos de computadores agora vim afirmar que o sistema P2P não estudou o P2P entendeu? aparelho ainda é novo no mercado tudo que é novo não trava todo mundo sabe disso, vai saber depois e outra coisa que eu vou dizer para vocês, eu não troco um certo pelo duvidoso ah Leandro, mas é 300 reais de diferença é melhor o certo pelo duvidoso, cara. ir pelo certo do que pelo duvidoso. Eu não confio em marca recente. Eu não confio em marca recente. Às vezes quando eu compro aqui, como eu já disse, é para produzir conteúdo, porque eu não uso, porque eu já tenho os meus favoritos. Não significa que por eu ter os meus favoritos, eu sou o defensor deles. Mas eu uso os meus favoritos porque eles rodam bem. Eu precisei de ter internet 6 para rodar essa merda? Não. Eu só boto no cabo. E olhe lá, às vezes, é, é, às vezes aqui é no Wi-Fi 2.4. E funciona bem. Por quê? Eu tenho que explicar mil vezes aqui para vocês, pessoal, que a internet V-Stream não necessita de uma velocidade alta para funcionar. Ou vocês têm que estudar a rede, pelo amor de Deus. Porque já está fazendo vergonha essa frescura. Não, o aparelho é Wi-Fi 6. Agora vai ser a internet mais estável. Parem com isso. Uma 2.4 roda. Se não rodasse, tem marcas que não que, que não lançavam a 2.4. Já começaram com a 5. Se ela lança a versão 2.4 é porque funciona caramba. Quantas vezes tu pode testar aí uma 2.4? Vai dar 30, 40, 60 MB, cara. Sabe de quanto de quanto mais ou menos aí a tua internet precisa para poder rodar é, a, constante? A gente fala sistema constante. Mas uma transmissão via Wi-Fi 2.4... Aí consumindo a tua banda 12, 13, mais ou menos. Eu tô dando, eu ainda tô dando com folga, tá dando com folga, passando para vocês aí essa porcentagem, dando essa porcentagem com folga, entendeu? Uma versão 2.4. Não, porque o Wi-Fi 6, a revolução do mundo dos hotéis é porra nenhuma, rapaz. Revolução do Wi-Fi 6 é quando tu tiver um console ali, caramba, que vai precisar de não sei quantos Megas ali para trabalhar, ali a não sei quantos dias. O Wi-Fi 6 não foi para alternativo. Quem disse que o Wi-Fi 6 foi para merda de alternativo? O Wi-Fi 6 foi para jogar com, com rapidez em console e em computadores. Em computadores, porque quando você quer baixar uma coisa, você tem uma internet de 1 giga, 2, 3 gigas, aí precisa do Wi-Fi 6 para isso. Entendeu? De baixar jogos em altíssima velocidade. para ser mais rápido na hora de fazer o download. E não para ficar assistindo televisãozinha, galera. Com poucos KBPS que o cara até vê. Pelo próprio HTV 200K, 300 Kbps. 400 e pouco. A transmissão tá com a imagem linda. Então pare com essa loucura de ficar acreditando em pessoas que falam de Wi-Fi Em nenhum momento. Cara, eu sou formado em rede. Eu sou formado em rede e eu tenho um certificado disso, cara. Para vocês não disserem que é mentira, eu vou viajar para local onde está o meu, o meu certificado. Vou trazer minha matrícula aqui para parar com essa frescura, porque a gente não acredita. E vou provar para vocês que eu sou formado. E eu sei o que eu estou falando aqui. Eu sei o que eu estou falando. Agora, eu posso dizer que eu tenho propriedade, porque eu estudei para cacete. Eu estudei para cacete na época da Lan House, meu filho. Quem instalava Gateway, máscara de subrede, IP era eu. Agora vai estudar o que é isso aí agora? Grupo de redes, tudo isso ser de cabeça. Aí fica falando que o Wi-Fi 6, o Wi-Fi 6. Vai pra puta que pariu o Wi-Fi 6, galera. Eu tenho o Wi-Fi 5 aqui, tô extremamente satisfeito com ele. Eu jogo online, eu baixo jogos, eu uso de boa. Tem aparelhos aqui que eu digo: ó tá no Wi-Fi 2.4, aí tá rodando aqui a rede Liso em 2.4. Da minha filha, roda liso em 2.4. É do, em outra parede e a Wi-Fi 5 não chega, chega com baixa qualidade. Eu boto em 2.4. Invejável o sinal funcionando. Impecável. 2.4. Uma tecnologia BGN antiga. E aí? Aí vem com essa frescura de a internet é rápida. Ó, oh, falta ter um algasmo. A internet é rápida. O Wi-Fi 6 é bom para esse STV. O cara já tá dando raiva do STV já, na moral, velho. Tanta frescura. Aí eu trago essa merda aqui no canal e provo que essa porcaria não tem nada diferente, porra. Desculpa a expressão, mas não vai ter porra nenhuma falar, É capaz de eu descobrir que servidor essa merda é. Porque a quantidade de que eu tenho aqui... Cara, eu vou acabar comprando essa porra só pra mostrar pra vocês a verdade. Como eu peguei o Vivense e mostrei para vocês que não era tanta ilusão como os pessoal falava, assim, Mesma placa, olha aqui, o processador, mesma merda. O que esse dá de feito esse também dá. Agora, quantos aparelhos já trouxe aqui? Já disse. É o mesmo servidor desse. Pronto. Essa marca utiliza o mesmo servidor desse aqui. Ou vocês estão achando que a STV, STV2, né, galera? O é 12 me perdoe. A STV2, ou é um? Deixa eu me lembrar aqui. É o S2 Pro. Vocês acham que ela lançou com o servidor próprio? Foi? Quantos de bilhões de dólares é para montar um servidor? Faço um milhões, né? Bilhões de dólares. Aí ela veio do nada com 2 bilhões de dólares, certo? Lançou um servidor próprio. Aí agora tá começando a desfrutar o lucro de vocês. Ah, galera, pelo amor de Deus, pô, isso é servidor alugado, cara, de marcas aí. Entendeu? Só muda. Eles estão agora mudando o layout. O que é layout? É a forma que entra. Para não mostrar de que fonte é. Só que não tem como. Isso aí é para vocês, leigo, mas para gente que tem várias marcas igual, várias marcas aqui com servidores diferentes, a gente vai saber de que servidor é. Só baixa ligar um do lado, outro do outro e ver o tempo de cada um respondendo. Como eu já disse aqui, já peguei o aparelho aqui utilizando o servidor do MiboEx. E disse: a marca X Macan utiliza o servidor da MiboEx. Como eu falei aqui que o Tânia Advence usa o servidor da Show TV. Entendeu? Então, assim, galera, outras e outras coisas. Como eu sei que o MiboEx é o mesmo servidor que a Redione usa, o time. Não é pela aparência, também não. É o time de resposta. Tá? Cada servidor que foi projetado ali no seu núcleo tem o seu tempo de resposta por causa das suas rotas e distância em onde ele foi fabricado. Nunca, nunca é igual. Mas quem está alocado a ele é o mesmo time, só muda às vezes um segundo ou dois de diferença. Por causa do, da placa mesmo que faz o formato de carregamento. É só isso. Entendeu? E lembre-se que todo mundo que está elogiando a S2 Pro está com o link da lojinha aí embaixo para vocês comprar. Vocês não é tá lá embaixo. Link para você ser otário e comprar. Entendeu? Outra coisa que eu vou dizer para vocês. Eu vou comprar essa merda dessa S2 Pro. Mas eu não troco o certo pelo duvidoso não. Se eu não fosse comprar, eu vou trazer por questão de conteúdo. E olha lá, que eu tô pensando ainda, tá? Porque não adianta às vezes eu trazer coisa aqui que a galera não valoriza a nossa produção de conteúdo. É só gasto que eu tenho. Eu tenho gasto do que lucro. Agora eu vou dizer uma coisa para vocês. Eu chegar aqui, eu vou mostrar para vocês que não é essa merda toda não. Porque toda vez essa frescura, essa papagaiada do cacete, dizendo que o aparelho é melhor do que todos, e ainda querendo menosprezar aparelhos que já tem mais de 10 anos no mercado. Não chega nem aos pés. Uma marca de dois anos, eu não confio nem com o cacete. Eu prefiro confiar em marca que já tem 10 anos do que uma marca que já tem dois. Porque aqui tem 10 anos, já expliquei. Ela conhece todo o sistema e toda a arquitetura de rede já do Brasil. E tudo que bloqueia, eles desbloqueiam Porque ele já tem experiência com isso. Entendeu? Então eu não troco o certo pelo duvidoso. Beleza? Mas eu vou tentar correr atrás desse aparelho. Eu vou falar com a galera a partir de amanhã que o vídeo, o vídeo que eu tô fazendo vai sair na quarta, então a partir da quarta que vai ser, eu tô fazendo ainda na terça. Eu vou correr atrás desse aparelho. Nem que eu passe num cartão, não vou comprar com com Lucas nem Anderson não. Eu compro com os amigos meus daqui. Mas eu vou fazer uma coisa para vocês. Vou provar para vocês aqui que esses aparelhos não mudam merda nenhuma. Eu vou comprar logo o S2 Pro. Não vai mudar merda nenhuma. Vai ser um aparelho que eu nem vou usar aqui. Como eu tenho aqui o HTV8 tá aí guardado. Nem sei onde ele tá. Eu tô usando aqui o Claro Box. Questão de imagem, meu querido. A Claro TV, ela dá também. Tá? A mesma qualidade. E outros IPTV que eu posso alugar aqui por 25, até 15 reais. Eu tenho contato até por 10. Ah, Leandro, mas me diz aí não. Eles fazem para mim. Até por 10 reais. Não, só um login, né? Um login aqui. 10 reais, 9 reais aí o um mês. Funciona com a qualidade que nenhuma box chega aos pés. Agora também eu tenho que ter uma banda larga legal. né? Pelo menos ali uma internet de 100 Mega, né? 100, 200 Mega. Entendeu? Porque eu vou dizer uma coisa pra vocês, galera. Eu que faço live para vocês aqui em 1080p por 60 pelo OBS, sabe quantos Megas eu tenho que compartilhar? 5 Mega. 5.6 5.6 ou 6.5 Não passa disso Aí como é que agora tem que ter Wi-Fi 6 para Vai usar a banda toda é, da internet? É? é o quê? Um console? É? Entendeu, galera? Então se for assim, comprar um... Pra sugar tanta banda larga, é melhor comprar uma Uma TV por assinatura, cara Tá barato e a qualidade é boa E é compacta Entendeu? Então pare com essa baboseira, pô Pare com essa baboseira. Todo mundo sabe que pessoas que estão falando isso, pô, e bota a lojinha embaixo é porque quer vender. Quer vender, quer vender. Vai dizer que é a perfeição, pô, é lançamento. Aí depois de não, eu tenho conhecimento para falar, tem porra nenhuma, não sabe nem o que é que tá falando. Até na forma de falar tá se expressando errado. Entendeu? Até na forma de errado. Desculpe, desculpe dizer isso, mas até na forma de se expressar, tá se expressando errado. Não tem, não tem conhecimento disso, não. Nem propriedade para falar disso, não. É uma coisa que eu digo certa. Não se troca o certo pelo duvidoso. Se fosse, eu vou comprar por, por como eu estou dizendo para vocês, por produção de conteúdo, não para o meu uso pessoal. Mas eu digo para vocês, eu prefiro a BTV e a HTV, que já tem muitos anos no mercado, do que pegar um aparelho novo. Se fosse comprar como usuário normal, eu fazeria isso. Beleza? Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Tamo junto. Valeu.